Bom, aparentemente estou gravando um vlog e descobri que eu sou aqui uma péssima vlogueira. Eu queria testar uns formatos novos aqui no canal com vocês, porque nos vlogs eu consigo dar algumas dicas que eu não consigo dar pontualmente, né, nos vídeos que vão ao ar regularmente. Queria saber de vocês também o que é que vocês estão achando dessa programação, se é legal, 3 vídeos por semana, se vocês assistem todos, enfim. Comentar aí que tipo de vídeo vocês gostariam de ver por aqui. E chegaram umas coisinhas, queria mostrar para vocês umas coisinhas de papelaria. Vocês compraram alguma coisa no Prime Day? Gente, eu tava esperando ansiosamente por esse Prime Day, achei que ia ter algum cupom, assim, bem legal. Tava cheia de lista, carro passando. Gente, eu vou deixar porque vlog é vida real, né? A gente não corta os carros passando na rua, a gente espera passar. É isso. E também tem obra por aí, enfim, tem vários sons ambientes. Mas acho que eu vou ter que esperar esse carro. Enfim, esperei no Prime Day e aí acabei comprando só 2 livros e foi naquela oferta relâmpago. E, gente, sério, esgotou muito, muito rápido. Eu vou mostrar pra vocês um dos livros que eu comprei agora e algumas coisinhas que eu ganhei também e umas coisinhas que chegaram da Shopee. Um dos livros que eu comprei foi esse aqui, que é o presente do meu grande amor. Eles são 12 contos de Natal, porque eu tenho essa coisa comigo, gente. Eu adoro dezembro e eu aproveito para ver, consumir todo o conteúdo que tiver sobre Natal. E é só em dezembro, porque outros dias no ano eu não gosto. Eu não sei. Vocês também são assim ou tudo bem assistir filme de Natal em abril? Pra mim não rola. E aí, aproveitando. Ai, eu paguei R$ 5,90 nesse livro, gente. O Prime Day valeu pra mim só por conta desse livro. E aí, aproveitando este climinha de Natal, eu comprei também esse pack de adesivos. Esse aqui eu comprei no Shopee, num vendedor internacional. Chegou hoje pra mim. Acho que demorou um mês mais ou menos pra chegar. Já já eu abro pra vocês verem as figurinhas que vem. E aí, chegou hoje também do Shopee essas canetas aqui que eu nunca ouvi falar. São umas canetas de uma marca chamada Monami. E elas têm a pontinha de feltro assim, bem fininhas. E elas são bem lindas. Essa daqui. Deixa eu ver se eu acho se tem cor aqui. Mas enfim, eu posto o link para vocês também na caixa de descrição. E aí, eu ganhei de papelaria isso aqui. Eu ganhei de Dia das Crianças, sim, você não ouviu direito. Aliás, você não ouviu errado, é isso mesmo, Dia das Crianças. Esse kit aqui da Faber-Castell, de tons pastel, bem, bem lindo. Aí, gente, eu comprei tanta coisa, acho que vou fazer um vídeo separado, porque tem essas canetas aqui, Fine Pen, eu ganhei uma metade, outra metade eu comprei. Sim, falta fazer a unha, tenho consciência disso. Tem umas coisas novas também aqui na minha gaveta. Ai, gente, já não sei mais o que eu tô falando, mas enfim, vou mostrar as figurinhas para vocês. E as figurinhas vão ser para enfeitar o meu planner. Vem 46, mas aí são 23 estampas diferentes. E eu sempre dou a metade para minha mãe quando eu compro assim adesivos para ela enfeitar o planner dela. Mas são uns amores, né? Mal vejo a hora de chegar dezembro para eu poder usar. Se bem que dezembro tá batendo na porta. Bom, liguei câmera, moto está passando na rua, gente. Por quê? Por quê? Bom, queria falar um pouquinho com vocês. Então, as primeiras imagens ali do vídeo, tem uns frames ali que eu fiz de um livro que eu estava lendo. Queria falar um pouquinho sobre ele com vocês. Na verdade, é como se fosse uma graphic novel, eu não sei bem em que se enquadra, porque tem várias ilustrações, né? Tem parte em quadrinhos e tem parte escrita também. E eu achei fantástica a arte desse livro. E é, na verdade, uma trilogia. E são livros cristãos. São livros jovens com uma pegada cristã, mas assim, com áreas de aventura, né? Não é bem focado na religião. Você percebe as nuances, assim, é bem gostoso de ler, é bem divertido. E eu gostei muito, embora seja voltado pro público assim, mais infanto-juvenil. Mas eu adoro também esse tipo de livro. E. Não sei, gente, vocês querem que eu fale mais sobre livros aqui no canal? Posso trazer também. Eu adoro ler, é uma parte de mim, né? A leitura, ela ajuda a gente de diversas formas. Inclusive, vou editar, aliás, já editei, e vou subir um vídeo agora pro YouTube. Enquanto isso, vou começar a minha próxima leitura, que é um livro sobre moda, né? Então, todos os segmentos a gente consegue leituras que nos ajudem. Eu já vou mostrar pra vocês. Os livros que eu estava falando eram esses aqui, ó, Doppelganger. É uma trilogia, eu já comprei logo os 3 de uma vez porque foi bem baratinho. E eu tava lendo o terceiro aqui, agora eu já acabei. E ele é assim, ó, tá vendo? Uma parte é escrito, é super rapidinho de ler, bem divertido. Uma aventura mesmo. Muito, muito, muito legal. Vou ver se eu acho o link deles
e coloco na caixa de descrição aí do vídeo. Vale a pena dar de presente ou para ler também, quem gosta. E agora eu vou começar a leitura deste aqui, da Cris Guerra, Moda Intuitiva. Eu já li algumas partes, mas eu nunca li ele inteiro, então enquanto sobe o vídeo eu vou dar uma olhadinha nele, de repente eu tenho alguns insights também. Esse livro também é mais curtinho e ele é mais pra gente estudar mesmo, pra ter inspirações. Tem várias fotos dela, embora seja mais antigo, tem várias dicas boas. E é isso, quando subo o vídeo, vou dar uma lidinha nele. Eu não costumo ler marcando livro nem nada, mas para esse livro pode ser que tenha alguma coisa. Pode ser não, né? É um livro assim que eu acho que eu vou usar mais pra ter ideias e tal. Então eu vou marcar com essas flagzinhas aqui, que é o que eu marco os livros de estudo. Essa aqui é super gostosinha, a textura dela, não sei explicar. Elas são dessas transparentes, sabe? Que você consegue escrever por cima. Talvez eu use isso aqui, se bem que eu tenho aqui, sei lá, né? Um monte de post-it diferente. Tem esse aqui em cima que é grandinho assim também, esse bloquinho. Talvez eu marque as páginas com esse e escreva nesses aqui. Acho que é isso. E aí, gente, sexta-feira. Parece que faz um tempinho que eu não falei com vocês. Eu não sei, quando a gente tá gravando vlog, perde um pouco a noção de tempo, então não sei. Eu continuei a ler o livro. Aliás, comecei a ler o livro. Eu não sei em que parte que eu tô. Mas o que eu quero mostrar pra vocês agora é que sim, o carteiro chegou. E, gente, alguém precisa me parar e dizer para de comprar na Shopee, para, porque chegou um washi tape. Ai, mas que amorzinho, vou mostrar pra vocês. Olha só essa caixinha. Eu comprei em tons de amarelo, tons terrosos assim. E elas são lindas, lindas, lindas. Enfim, é um amorzinho, né? Gente, eu não tenho coragem de jogar essas caixas fora. Vocês jogam essas embalagens fora quando vem assim, caneta, coisa desse tipo. Eu tenho uma dificuldade tremenda para jogar essas coisas fora. Bom, agora eu vou lavar louças e nem vou mostrar para vocês. Não tem nada de interessante em lavar louça. E depois eu vou voltar e continuar com o meu livro. Olá, pessoas! Hoje é sábado e acho que faz muito tempo que eu não falo com vocês, né? Queria atualizar um pouquinho este vlog. Estou me percebendo uma péssima vlogueira, mas é o primeiro vlog que eu faço sem ser study vlog, então, por favor, relevem. Já contem aí embaixo o que é que vocês estão achando. O que vocês estão achando das leituras? Bom, ontem eu estava lendo o livro. Hoje eu vou sim? Eu já esqueci o nome do livro, mas enfim. Estava lendo ele é bem divertido, mas eu acabei dormindo no meio da leitura. Porque ele não é aquele tipo de livro que você começa a ler do início ao fim. É para você ter alguns insights e tal. Ela conta um pouco sobre a história dela, né? A relação dela com a moda. E eu cheguei numa parte bem interessante, que daí ela fala algumas peças essenciais para ela e ela conta a história, né, de onde veio aquela peça. É, tipo a jaqueta Perfecto, a camisa Polo, enfim, tem umas histórias bem interessantes que eu não sabia. Então gostei bastante de acompanhar, mas eu acho que vou pegar um outro livro para acompanhar. Eu tô em dúvida qual livro eu pego para ler, mas acho que vou pegar Eleanor e Park. Mas acho que fala Park, eu não sei. É um menino coreano e eu não sei a pronúncia do nome, se alguém souber, quiser colocar aí nos comentários para me ajudar, mas eu acho que essa vai ser minha próxima leitura. Ah, queria comentar também com vocês. Ontem eu assisti Enola Holmes e eu acho que fui a última pessoa a assistir esse filme, mas, gente, que filme incrível! Quem não tiver assistido, fica aí uma ótima dica, super divertido. Eu achei fofinho, achei super leve, assim, engraçado, bem legal pra gente assistir com a família toda, né? Se você às vezes procura filme para assistir com a família, super recomendo. Acabei de arrumar minha estante, eu ia colocar dentro desse vlog, organizando, enfim, mas aí resolvi gravar um vídeo separado. Acho até que o vídeo da estante vai antes do vlog, mas se não for, fica aí a dica para você, se tiver alguma curiosidade, né, sobre os meus livros, como que eu organizo, enfim, o que foi que eu fiz, tá, vai, ou vai estar no canal ou ainda vai entrar, vocês entenderam, né? Acho que sim. Olá, hoje já é segunda-feira novamente, faz um tempão que eu não falo com vocês, né? Mas na verdade eu acho que eu vou encerrar esse vlog daqui a pouquinho, porque eu não sei quanto que eu gravei, a gente realmente perde muita noção do tempo enquanto grava. Eu só quero mostrar pra vocês uma coisinha que chegou pra mim do Prime Day, foi o segundo livro que eu comprei, só comprei dois, foi de Natal, que eu acho que eu já mostrei nesse vlog, e o próximo que eu vou mostrar agora.
Gente, este é o livro que eu comprei no Prime Day, o segundo livro, que é a N de Windy Poplars. N de Windy Poplars, que é da série da N de Green Gables. Eu ganhei dois livros da série e acho que são os que vêm depois desse. Eu ainda preciso comprar os três primeiros, mas esse aqui tava custando R$7,90. Eu achei que valeu bastante a pena, então eu comprei. E chegou esse que eu comprei na Shopee, que são extensores de lápis. Eu não sei se é muito interessante pra vocês, né? Mas quando o lápis tá ficando pequenininho, é ruim de pintar. Então eu comprei esse aqui. Na verdade, eu vou dar pra minha irmã. E ela nem viu ainda, porque chegou agora e ela nem sabe. Mas enfim, fica aí as duas dicas pra vocês. Esse livro da Annie eu comprei na Amazon, mas eu sei que tem todos os livros na loja Livraria Família Cristã. Eu acho que esse é o nome, eu já comprei alguns livros lá. Chega bem certinho, já comprei Bíblia também. Então, super confiável. Se eu achar o link, eu coloco aqui embaixo. E todos os links dos livros que eu mencionei nesse vídeo, eu também vou colocar aqui embaixo. Ah, e antes de eu encerrar, gente, queria falar com vocês que eu comecei a ler Eleanor Park, eu não sei como é que se pronuncia direito, o nome dele é coreano. E eu tô gostando tanto, gente, que coisa mais fofa de todas. Que é um romancezinho jovem, bem, bem fofo. Porém, a Eleanor, ela e o Park, eles têm realidades diferentes, né? Então, ele tem uma vida comum, normal, e uma vida que pode ser considerada boa. Mas a Eleanor, ela sofre bastante. Tadinho, eu tenho vontade de abraçar aquela menina, coitada, como sofre. Mas o amor deles é tão lindo, assim, é interessante ver como foi nascendo. Falta aqui umas 80 páginas para eu terminar o livro. Acho que eu não vou terminar durante esse vlog, porque eu já quero encerrar com vocês. Mas quem sabe eu mostro aí num próximo vlog. Espero muito que vocês tenham gostado, assim, desse estilo de vídeo. Deixa eu mostrar a capa do vídeo pra vocês, do livro. Essa é a capinha dele, bem bonita, da Rainbow Rowell. Rowell, eu não sei falar o nome dela. E este aqui é o livro que eu tô lendo ainda, né, que eu comecei durante esse vlog. E daí eu vou ler um pouquinho cada dia, porque ele não é do tipo que a gente lê tudo. E aproveitando mostrar também esse aqui, que é o Viagens Fantásticas pela Bíblia. É uma antologia, né? São vários contos. E aí eu leio sempre um ou dois durante o meu devocional. Também fica aí a dica. Esse aqui é o volume 4. Todos autores cristãos, então bem legal também pra gente conhecer a escrita deles. E essas são as minhas indicações literárias de hoje. E agora sim, sem mais delongas, vamos encerrar este vlog. Eu acho que ficou meio grandinho, não sei, vou ver quando eu editar, de repente ficou, sei lá, 5 minutos. Mas é assim mesmo, espero muito que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho mais sobre os meus gostos literários. Eu queria ter dado mais dicas, mas eu acho até que eu esqueci. Mas enfim, vamos ficar para um próximo vlog. Se você gostou desse vídeo e chegou até aqui, muito obrigada, já deixa seu like pra mim. E também se inscreva no canal pra mais conteúdo. Beijão, Deus abençoe.